Na luta final, Naru consegue remover o capacete do predador e coloca em prática seu plano. Em uma cena mais ou menos na metade do filme, ela nota que a arma do predador funciona com um tipo de laser, e o projétil vai sempre na direção para onde esse laser está apontado. Com isso em mente, ela coloca o capacete em um local estratégico, e quando menos esperamos, seu plano se concretiza, e o predador é então derrotado. Na minha opinião, esse desfecho mostra que a inteligência ganha da força. Pois Naru, mesmo conseguindo arrancar um dos braços do predador, ela ainda estava em desvantagem. Me contem nos comentários o que vocês acharam da forma como a fera é derrotada. E me digam se querem ver alguma outra cena desse lançamento. Até mais, pessoal.